picão. Picão. Tem que ser picão. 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 Tem que ser picão. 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 Esse é pintão. Vivendo no, na sua rua, tranquilamente. É, com seus manos aí, mano. Pintão hoje ele tá meio indisposto, né, mano? Não sei o que tá acontecendo com ele. Pegou a combizinha dele. Vai dar um rolezinho na cidade e tudo mais. Pra fazer. Ixi, já vamos fuzilar essa puta aqui. O pintão já não gostou dela. Vem aqui. Vem. Vai reagir? Cadê os meus parça? Meus parça fugiu! Mata ela, isso! Cadê o dinheiro dela? Ela tem arma. Comprei uma arma, uma faca, agora nós tá malandrão. Vamos bater naquele cara ali agora. Não gostei dele também. Não, é a polícia. Não pode. Vamos matar ela então, de novo. Morreu. A polícia vai vir. Pintão. Pintão. Pintão é louco, mano. Olha lá, olha lá! E a gente vai lá no... Então agora resolveu comer o lanche dele, né, mano? Tá com fome. Ele quer o quê? Um McLanche bosta? Não, ele não gosta desse. Quero outro. Nossa, a qualidade do lanche aqui é tão boa que tem um mosquito voando ali, velho. Ele quer esse. X... esse ele gosta, hein? Salsichão e tudo mais. O cara tá com fome, a boca dele, mano. Meu Deus. Olha, a gente quer esse. Não. Ele comeu, mas essa comida aqui é muito ruim, velho. Eca, que isso. E o cara vai pegar a moto de novo. Pega a moto não, tio. Ô, tio, volta aqui, mano. Deixa minha moto aí, tio. Isso, minha moto. Aí, toma. Nossa, caralho. O cara vai nos parar. Sobe, porque o cara tá na fuga atrás de mim, mano. Pegar a moto aí, já vamos fazer uma... Ixi, quem pega a moto na chuva, né, mano? Eita, pô. Ih, tá buzinando, filho da puta. Ixi, essa tia. Eita porra! A tia. Cadê a tia? Nossa, onde a tia foi falar ali, ó? Olha a tia! Eita porra! Porra, pintão. Pintão é louco, mano. Só de rolê na atividade subindo os morros aqui, mano. Vamos cobrar os caras lá que tá pegando a nossa droga lá, mano. Subindo os morros aqui. Antes aqui, vamos cobrar a droga com ele aqui agora. Aí, truta, cadê minha droga, né, não? Cadê minha droga, fudá? Cadê minha droga? Bado do cara aí, só. Aí, mano, a gente vai logo dar um salto, pintão voando. Isso, moleque. Outro salto. Aí, moleque. Outro saltinho ali. Na frente, outro salto. O pintão vai voar agora. Aí, pintão, vai pintão, porra. Vai pintão. Fish, olha isso, mano. Olha isso, mas é muito bilhete, tata. Nossa. Que é pra que dá, ó. Eu vou ali, eu rampo e jogo. Vamos ver se dá. Não tem como rampar ali. Acho que dá. Ah, o aeroporto é aqui a entrada. Ah, tem que entrar, mas será que dá pra entrar agora? Sai, porra, da minha frente, da puta. Ok, eita porra, que é o que? Aqui embaixo é o que? Cadê meu parça? Vem, cadê meu parça? O parça já entrou? Fazer uma viagem agora muito louca. Pintão muito louco, mano. Pintão tá bom. Ai, lá. Perseguição muito foda. Então você tá nervoso, mano. Ele tá nervoso. Nunca andou de busão na vida, nunca pilotou. Aí, mano, a gente vai. Ixi, vai entrar aqui. Tá difícil. Você é louco, o pintão também tem seu lado amoroso, né, mano? Pintão é. Puro charme, né, mano? Então o que o pintão vai fazer hoje? Ele vai comprar uma roupa, é claro, né, mano? Pra ficar na moda. Onde tem roupa? Eu tô elegante. Tá charmoso. Cordãozinho ali, pá. 300 conto? Você é louco, que assalto. Tá bom. Oi, amor. Ei, ou. Oh. Ei.
Isso, olhou pra mim, ela olhou. Vem cá, oi, tudo bem? Oi. Ela não gosta de mim? Você não gosta de mim? Sua piranha! Seu filho da puta! Ela não gosta de mim, ela não gosta do Pintão. Então também não gosta dela também, safado da puta do caralho. Pintão é muito elegante, ele só dá um soco na mulher porque ele pediu emprestado, mas a mulher não pediu, não quis, então ele tem que usar o método do macho alfa pra conduzir a vítima. Então, é isso aí galerinha, se você curtiu o vídeo, mano, dá um like aí, comenta, esse é o lindo vídeo do Pintão. Personagem criado por mim aí, ele é meio loucão assim na cidade. Se você der o like, se esse vídeo tiver bastante views e comentários e tudo mais, eu vou fazer mais vídeo dele. E é nóis, falou.